25 anos de idade. O rapaz estava ali em um supermercado atacadista localizado aqui na FEB, em Várzea Grande. Ele teria enchido um carrinho, mas encheu mesmo, um carrinho de compras ali, tudinho, e estava indo embora. Passou pelo caixa, não queria pagar não, A equipe... dali acabou denunciando ele e o Roger abandonou o carrinho e correu. A equipe do 25º Batalhão conseguiu prender o Roger já na região do Porto. Ele tentou se esconder até debaixo de um caminhão, mas a equipe já tinha visto ele. E ele tá todo machucado assim, porque ele no momento da fuga ali, ele caiu, capotou, depois se enfiou debaixo do caminhão. Por isso que ele tá todo machucado. Você falou que a história não é essa. Conta pra mim qual que é a história, então. Você não tava furtando o supermercado. Ali você não encheu? Você encheu o carrinho ali? Você pretendia pagar o carrinho? Não? Agora, Roger. Rapaz, você se machucou nessa fuga, hein? Se machucou, hein? Deu ruim, né? Já foi preso outras vezes? Já, tia. Já. Tráfico de drogas? Tráfico de drogas. Já. Roubo também? Roubo também. E furto? Também. Vai fazer o quê, pai? Mas a compra ali no supermercado era pro seu consumo? Não, era pra a única coisa que era meu era só a cachaça, pai. E vai jogar essa. E o chocolate que você tinha pegado? Não tem nada a ver, não, mano. Caiu lá, entendeu? Tava você não ia pegar carrinho. Um chocolate pra namorada, tava não. Carrinho, pai. Você vai roubar e não leva nem um chocolate roubar pra namorada. O quê, ué? Você sabe por acaso? Ué, você ia levar, não ia pagar, é o quê? O garotinho que tava na minha cintura era só o garotinho, mas pai. Mas você pagou pelo garotinho? Não paguei. Então é furto, rapaz. Meu, pai. Eu paguei fora do mercado, pai. E quando você entrou ali no mercado, você encheu o carrinho? Você pode ver lá que o doce tá tudo lá, pai. Tá tudo lá. Não levou. A única coisa que eu escondi foi só eu e Deus. Mas você pensou em levar o carrinho? Pensou? Levar pra casa, fazer aquela compra de graça? Não, pai. Não? Pode ficar de boa. Tá tranquilo? Tá tranquilo. Fazer o quê, tia? Agora, quando você correu, você pensou logo no caminhão ali embaixo? Não. Você pensou em se esconder logo no caminhão? Você achou que os caras não tinham te visto? Fazer o quê? Você deu mole? Deu mole. Fazer o quê? Malandro que é malandro, você tá ligado. Mas você correu longe, hein? Porque do atacadista que você tava ali até no porto, você foi longe. Né? Foi. Ninguém me pegava, que né? Pena que a equipe conseguiu acompanhar você. A sorte delas. Sabe qual que foi o negócio? É que a equipe tava de viatura, você tava de avião. Tô ligado, pô. Tô ligado. Parei lá num posto. Se você tivesse de moto ou de carro, você tinha conseguido fugir? Jamais, pô. Não? Quem não deve não teme, tá ligado? Não. Quem não deve não tem. Eu tava lá no posto, pô. Daí eles pegaram lá no posto, tá ligado? Mandaram enquadrar, pai. Enquadraram eu, fui e corri, pai. E esse aí mesmo, perdeu. Agora o carotinho. Você deu uns goles no carotinho? Oh, tá ligado, tia. Deu uns goles no carotinho? Tá ligado. Tá certo. É de lei, né? Roger, tá certo. E a namorada? Namorada foi. É, eu fiquei sabendo aí que você tava cortando por causa dela. Não, também. Jamais. Você não vai colocar nome dela. Não era pra levar colocar... comida pra Olha ela. Aqui. Não vai colocar o nome da minha namorada, pessoal, não. Pessoal falou aqui que você ia levar pra jamais, ela. Jamais, pai. É eu. Quem assume é eu você mesmo. Você vai assumir a bronca. Com certeza. Tá certo. Entendeu? Mulher cometeu não tem nada o ver, não. Crime e vai assumir. Mulher não tem nada a ver, não. Tá rapaz, certo, entendeu? Roger, é tá isso certo. Aí. Bom, tá aí. O Roger, 25 anos, algumas passagens 24. Aí. 24. Desculpa aí, tá, Roger? 24 anos. Tô dando um ano a mais pro Roger, então. 24 anos de idade. Tava ali no supermercado, encheu o carrinho, tentou fugir, mas a equipe conseguiu localizar ele debaixo de um caminhão, porque ele tentou se esconder. Nessa fuga dele, vocês percebem que ele tá todo arranhado, tá todo sujo de graxa. Você não tá arranhado? Tá arranhado, todo cheio de graxa. Ó o pé dele todo ensanguentado, porque ele tentou fugir, tentou se esconder, caiu. E essa situação? Roger, diante disso, veio parar aqui no Sisc de Várzea Grande, onde, neste momento, a equipe do 25º Batalhão está registrando o boletim de ocorrência. As imagens são de Marco Xavier. Angélica Gomes, para o Mais Mato Grosso.